Ao que parece, para ser vilão do Homem-Aranha, é preciso ser muito inteligente, ter uma história trágica ou assumir o nome de um animal. O Rhino se encaixa em duas dessas categorias, e desde que ele apareceu pela primeira vez, ele tem se mostrado um personagem muito mais complexo do que se pode pensar. Para provar que o Rhino é muito mais que um simples capanga musculoso, eu reuni aqui 10 curiosidades sobre ele. Mas antes, eu peço que você deixe seu like neste canal e se inscreva se ainda não for inscrito. Se você já fez isso, então vamos lá curtir esse vídeo, beleza? O Rhino é um dos primeiros vilões a surgirem após a saída de Steve Ditko, que foi substituído por John Romita, das páginas do Homem-Aranha. O vilão aparece em The Amazing Spider-Man 41. Seu nome é Alexei Sitsevich, e ele era um imigrante russo que buscava uma forma de juntar dinheiro suficiente para trazer o resto de sua família para os Estados Unidos. Como estamos falando de um cara bem grande e musculoso, ele logo resolveu participar de crimes para realizar tal tarefa. A força do personagem acabou chamando a atenção dos agentes russos, que estavam trabalhando no projeto do super soldado soviético, e eles oferecem uma grande quantidade de dinheiro para que ele participasse de seus experimentos. Um desses testes era cobrir a cobaia com um traje feito de um tecido artificial adesivo, que seria bem mais resistente que a pele de um rinoceronte. Só que após vestir a roupa, não seria mais possível retirar, e ele acaba assumindo a alcunha de Rhino. Sua primeira missão é sequestrar o coronel John Jameson, o filho do JJ. A ideia é roubar os segredos militares, mas ele acaba sendo impedido pelo Homem-Aranha, que percebe duas coisas. A primeira é que o Rhino não era inteligente, e a segunda é que ele não conseguia mudar a direção facilmente. E o Homem-Aranha usa isso para vencê-lo e mandá-lo para a prisão. O Rhino acaba fugindo algumas semanas depois, querendo se vingar do Homem-Aranha. Só que o Peter consegue desenvolver um novo tipo de fórmula com o Dr. Connors, que faz com que o traje do Rhino derreta em contato com sua teia. Depois de passar um bom tempo preso, o Rhino é solto novamente, e os espiões dão a ele uma segunda chance de se tornar um supervilão. Desta vez, eles oferecem deixá-lo mais poderoso usando a radiação gama, a mesma que deu os poderes ao Hulk. Para completar, eles também criam um novo traje, feito com material resistente a ácido, para evitar que a história se repita. O Rhino aceita a oferta e os experimentos com radiação acabam sendo bem sucedidos, e conseguem dobrar a força do personagem em relação ao que ele tinha antes. Como isso aconteceu no gibi do Hulk, o vilão é enviado para sequestrar o Dr. Bruce Banner, já que os agentes russos tinham interesse na sua pesquisa com radiação gama. Porém, Banner se transforma no Hulk e vence o Rhino facilmente, enviando-o de volta para a prisão, onde ele passa a ficar sedado em uma penitenciária de segurança máxima. A batalha do Rhino contra o Hulk acabou chamando a atenção do líder, um dos vilões mais famosos do Gigante Esmeralda, que decide aumentar ainda mais o poder do Rhino com a radiação gama. O líder liberta Rhino e começa o tratamento. Depois, ele envia o vilão para o casamento de Bruce Banner com Betty Ross. O Rhino acaba interrompendo o casamento e entra em uma luta contra o Hulk. Só que o líder acidentalmente atira um raio de radiação no Rhino, querendo acertar Banner. Isso faz com que o Rhino ataque o líder, causando uma explosão do seu módulo de fuga. O dano é tão grande que o Rhino fica em coma, internado em um hospital. Depois disso, o líder usa seus poderes mentais para reanimar o Rhino e jogá-lo novamente contra o Hulk. Desta vez, sob total controle mental. A luta então é feita em uma nave que vai para o planeta artificial do Alto Evolucionário, a Contra-Terra. Só que o Hulk consegue voltar para o planeta, mas acaba sendo atacado ao entrar na Terra. Sua nave é explodida e o Rhino fica soterrado sob os destroços. Apesar de parecer que ele é só um cara em um traje de rinoceronte, o Rhino teve seus poderes aumentados graças ao tratamento com radiação gama. Assim, ele possui super força, sendo capaz de levantar até 100 toneladas, desde que esteja usando seu traje. Sem ele, ele consegue levantar 75 toneladas. Sua velocidade também é grande o suficiente para ele alcançar um trem em movimento. Porém, a maior especialidade do Rhino é a sua durabilidade. Ele é altamente resistente a ataques físicos, aguentando projéteis, altas temperaturas, quedas e explosões de até 1 tonelada de dinamite. Já a sua grande fraqueza é a falta de inteligência, o que faz com que ele seja vencido facilmente.
Além disso, ele tem movimentos bem previsíveis, já que depois que ele ataca, ele não pode mudar de direção. O Rhino passou um bom tempo tentando remover o seu traje, e depois de ver que nada funcionava, ele decide entrar no Sindicato Sinistro, na esperança de conseguir dinheiro para poder tentar novas formas de tirar o traje. A equipe era formada por Besouro, Boomerang, Corisco e Homem Hídrico, e eles quase venceram o Homem-Aranha juntos, mas o herói acabou ganhando a ajuda do Homem-Areia, que estava trabalhando para Silver Sable. Quando o Sindicato Sinistro se separou, o Rhino passou a trabalhar para o Rei do Crime. Só que ele tinha segundas intenções. Mesmo ouvindo do seu chefe que não deveria tirar o traje, ele sequestra o filho de um dos cientistas e finalmente consegue voltar ao normal. Porém, o Rei do Crime mostra que não aceitou bem a desobediência, enviando um pacote de explosivos falsos para a casa de Alexei, apenas para mostrar que ele agora estava vulnerável. Sentindo a necessidade de ficar mais seguro e resistente, o Rhino pede ajuda de Just Hammer para criar um traje removível tecnológico. Vale dizer que tanto no game do Homem-Aranha no PlayStation 4 e também no filme O Espetacular Homem-Aranha 2, o traje do Rhino também é totalmente tecnológico. Em um novo experimento, o Rhino tentou aumentar a sua inteligência. O projeto foi um sucesso, mas ele ficou inteligente demais. Primeiramente, ele se transforma em um chefe do crime, criando sua própria organização e protegendo uma pequena garota. Só que aí, com o tempo, ele vê que seu novo status acabou arruinando a sua vida. Além de perder sua namorada, ele se tornou uma pessoa bem mais triste e depressiva, que acreditava que a ignorância era uma bênção. Em certo momento, ele deduz a identidade do Homem-Aranha, e em uma conversa com Peter Parker, ele segue o conselho do herói e pede que a operação seja revertida. Só que dessa vez, ele pede para ficar menos inteligente do que era originalmente. Ao que parece, a Marvel estava mesmo empenhada em transformar o Rhino em uma coisa diferente, e ele acaba se tornando cobaia de um experimento no Canadá, que o deixa meio rinoceronte de verdade. Na época, o fanático estava tentando se redimir de seus crimes, e foi ele quem conseguiu parar o Rhino bestial. Só que depois, o Rhino acaba voltando a ser humano. Durante os eventos de Guerra Civil, o Rhino é caçado pelo Justiceiro após matar acidentalmente um guarda durante um assalto. Rhino é sequestrado por Alyosha Kravinov, que pretende montar um zoológico de vilões com nomes de animais. O Rhino consegue escapar e é poupado pelo Justiceiro, e ele aproveita para mandar um dinheiro para a viúva do guarda, prometendo mandar mais. Cheio de arrependimento, Rhino então decide deixar a sua vida de crimes e se entrega para a polícia. Ele também assume a culpa por seus atos e a SHIELD consegue finalmente tirar o seu traje. Ele é sentenciado a 25 anos de prisão na balsa. Vários criminosos tentaram levá-lo de volta ao crime, oferecendo até fugas, mas ele recusou tudo. Assim, por bom comportamento, ele é solto. Longe do crime, o Rhino acaba conhecendo uma moça chamada Oksana. Os dois se apaixonam e se casam. Mas o que ele não esperava era o surgimento de um novo Rhino, que acredita que precisa acabar com o original para herdar o seu manto. E tentando atacar Alexei, o novo Rhino mata Oksana. Tomado pelo ódio, Alexei volta a usar o seu traje e acaba com o novato. Tempos depois, o Chacal recruta o Rhino para trabalhar como seu segurança, conseguindo até um traje novo, todo preto. Para convencê-lo, ele cria um clone de Oksana. Só que aí, quando o Dr. Octopus ativa um vírus que decompõe os clones, Oksana se transforma em uma pilha de cinzas nos braços do seu amado. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se sim, por favor, deixe seu like, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Eu vou ficando por aqui, até mais, um abraço e valeu!